Na esquerda, em cima na esquerda. A gente vem embora mais cedo. Você tá psicologicamente preparado, Matheus? Não. Que bom. É verdade, as irmãs primeiro. É isso que eu falei. Vamos embora mais cedo. Ué, tá indo aonde? Sabe, não era pra subir aqui? Mas a outra porta tava aberta também. Eu nem sabia que tinha uma porta lá, cara. Eu também não. Caralho! Tamo aí descobrindo caminhos novos. Não, a gente já sabia. Não é descobrindo não. Aí a gente. Ah tá, tipo, é estratégia. Caralho, eu fiz o Metallica pra tocar, não tá tocando, não tô entendendo isso não. Temos um colega apressadinho. Sempre saiu do bagulho. Segundos pro meu burst. Parado, Matias? Não. Então vai sem preparo mesmo. 5, 4, 3, 2, 1. Luciano Pu? Uhum. Toma, milagre, então. Eu vou contar até. Contar dos 5 pra baixo. Ô, louco. Normalmente é 3, 2, puxei. Você falou que você estava lerdo hoje. Bate em mim! Bate em mim! Muito obrigado! O Pet morreu. Não morreu não. Era feio. Fica andando agora. Se outro bata na irmã errada aí. Ah, tem problema clivar ou não? Não faz diferença, na verdade, porque elas apanham muito pouco. DHP pro Tandares. A outra precisa de espanca rápida, né? Nossa senhora. Se tu vê que a Nidoran usa imune, viu? Vai ser uma porrada do caralho. É em mim. Ah não, não é em mim não. Todo mundo. Eu tava com CD, mano. Tu tem que virar urso. Nossa. Deixa eu ver se eu vou conseguir restar a tempo. Ah, consegui, eu acho. Estou com. Sem chance. Apertei. O druido morreu. Manipulação em mim. Baixa no Tandaros, baixa no Tandaros. Boa. Mim de novo. Que moving. Cara, eu parei um segundo ali, agora eu morri, mano. Essa hora. Cara, um Hunter BM bateu no Vrafion 170k, vai tomar no cu. Parece que é. Quanto tempo de luta? Tá. 3 minutos e 38. Porra, muito rápido. Caralho. Ai, mas também o cara é 482 equipado, só isso.
É, aqueles no chão lá. Tu já viu como é que a Limit tá fazendo, gente? Vi não, cara. Eles matam antes do Rotron subir. Nossa senhora, velho. Tá, mantém aí. 451, cara. Mantém que tá. Já deu boa aqui. Eu mato. Vou dar o release que vai abrir a porta aqui. Vem pro corredor, Roku. Não precisamos desistir da pedrinha, né? Não. Tamo ainda legal. Não. Agora a próxima barreira é o penúltimo boss. Nossa senhora, que aparece a noite. Vai bater feito uma égua, velho. Os caras matam o Malt sem passar ele de fase, velho. Uhum. É incrível, cara. Eles fazem isso com quase todos. 1 minuto e 27 de luta, vai se fuder. Porra. É, mas tu viu os bursts? O Warlock bateu 232k no mapa. Caetano? Meu amigo. Você é nosso cores? É, sim. Capa. No Skitra 180k, 2 minutos de luta. Shanesh é Mage Fire. 180k. Rivermind é óbvio. Ela pode estar por aí, tá? Tá aí. Eu vi uma luzinha aí. Ah, tá lá no fundo. Os Mage Fire que tem no Rivermind mítico aqui estão batendo próximo aos nossos. 416k. Uhum. Igualzinho. Parecido. É, por um zero, né? É, sim, cara. Não é o mesmo Mage, não? É o mesmo. Oh, que fim. No... Que fim deu uma Curas lá. Ah, o Maquiro chutou. Vocês chutaram? Não, sumiu, o cara disse, do nada sumiu. Acho que o cara ficou ofendido que você falou pra mim pra ele pegar umas dicas, cara. Ah, que se foda. Ele se nunca me expôs, cara. Aí é. Se não aceita a dica. Eu falei que o negócio dele era. Tinha que corrigir só algumas coisinhas. O set, a rotação, a corrupção. O negócio dele era sair do meio. Gameplay. Né? É, o gameplay, mecânica, CD defensivo. Não, detalhe, só detalhezinho. Uhum. Sai do meio e joga outra classe. Ele precisa só de uns detalhes, o Palm Hunter e baixar a macro. Olha que às vezes nem isso ajuda, hein? Olha que eu vejo gente que joga com a minha macro que não dá DPS igual, cara. Então... É. Aí tem que ir um passo além e contratar um bot. É, isso aí. Muito forte, cara. Deixa zerar. Eu não tô vendo todos os stats. É, no que tu sai de combate já zera. Vai ser pesado, viu? Vamos se partir juntos. Nice. Cara, é que eu não decorei o caminho, eu fiz uma 15 aqui de com druida. O cara fez um caminho muito legal, mano. Que depende, muda, toda try muda. É, tem isso também. E teve outra que ele fez um caminho da hora que foi na Junkyard, mano. Tem um caminho muito legal. Começou pela voz, mano? Isso, é demais, viu? Será que não é demais? Olha, a Matron aí vai bater que... É, por isso que eu... Vai ser um caralho. Então, vamos lá. Vou burstar aqui, foda-se. Nossa, não sei voando aqui. Se quiser trazê-la pro fogo, é bem recomendável. Ela vai começar a castar. Porra, que milagre! Ela tá castando em cima do fogo. Eu acho que isso é um sinal. Despelei um. 2 segundos, despelei um. 5 segundos ainda. Matias consegue? Ah, não, né? Vai ter BL nessa aqui ou... Não. Eu acho que a gente já limpa o porco, acho que tá 3 minutos pro Lust. Lust é melhor nesse ou no gordo? No porco é melhor. Então eu acho, pelo menos, né? Vai pra árvore ou vai limpar? Então vamos dar no boss. Tá, boss. 5, 4. 3, vale, 2, 1. Joga de closed aqui, tá? E Matilde não vai ter que ficar limpando, viu? É, limpa ali pelo 15, sei lá.
Vou limpar. Matias, prepara pra correr. Vai virar tudo em ti. Nossa senhora. Maluco, que dano. Ai de Cristo. Pior que nesse ritmo vai limpar mais duas vezes. Os deuses do Prod. Vou limpar. Sem CD de defesa, tá? Usei o meu agora. Morre. Maluco. Já a próxima. Levanta o Maru. É. Próxima limpada a gente usa o Turtle, tá? Uhum. Eu, talvez eu tenha a próxima. Exalta Samba, eu vou ter a próxima limpada. Exalta Samba dá. Tá com 10 stack já. Vou limpar a última vez e tentar segurar até o final. Não tem Exalta Samba não. Tem nada de defesa. Nem Turtle, nada? Nada. Nossa, quase foi. Vai ser pesado, viu? É, vai. Ah, eu tô meio no meu olho ainda pra ver. Morri. Ah, meus bichinhos. Bom, vamos tentar segurar aqui, vamos ver. Não, se não. Se tirar do raiz rapidinho lá. Fica mais próximo aqui. Em mim, Tornos. Nada milhão. Então vamos lá, tá? 12, 13 agora. Infelizmente só não. Tu acha que tu vai ter que correr, Roku. Tá, tamo com o pet? Pera aí, libera do Torrens aqui primeiro. Ah, morreu. Ter... Quase. Foda-se, tá, eu tenho com o pet. Foi isso, foi o pet matar o Torrens. Pera que esse porra aqui não tá com o Torrens pra lá. Nossa. Era pra ele tá tautando, cara. Nossa, eu vou torcer de novo. Tornes, deixa eu ver se eu consigo soltar o Astolf rápido. Consegui. Boa. Easy. Boa, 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 boa. A moral é não limpar mesmo. É. É limpar duas vezes só, cara. Vai ter que. Pô, acho que vai morrer. Não. Marlon? Achei fácil. Eu? Tinha caído o Discord. Não, acabou a DG já? Não. Dois boss. Nossa. Caralho, é flash? Mas a árvore aqui foi boss mítico. Mas vocês não estão achando estranho o Tirânico essa semana? Eu acho que é porque nós. Depois qual corredor aqui, né? O meu. Peraí, que tô usando a full. Puxa os bichos pra fora aqui, né? Isso, isso, isso. Acho que dá pra puxar bastante, cara. Dá. Nossa! Pensando no meu pet, peraí. Pet morreu. Eu tenho meu patão, tá? Também. Espelei o enrage, cuidado pra gente não correr aí pra não agravar mais. Caralho, velho. Esses bichos não tem tarde? Tem. É que o Rock morreu em seguida, né? Quantos stacks ficou, Rock? Não vi, mano. Eu vi a luz. Espelei em rage. Esperar o resto. Vou botar um food aqui também. Já puxa os da sala, Roku. Vamos direto pro boss, por causa do que a gente tá com last livre. É.
Shadow Dreads. Vamos lá. Só cuidado com os patches da o Stomp e a Ground Box. Que é um free wipe daí. Juntos. Eu também, só o Guilherme tem. Tô nele aqui, se ele mandar outro cinto. Opa, não, era esse. Não, era cintinha 2. Freeze lock na porta. Apertei. Espelei o enrage. Espelei também. Cara, o Zilitator. Caralho, sem querer descer. Tem mais os na direita. Só não ataca aí por causa do. Uma desgraça do boss aí. Você tem que vir. Eita caralho, vai ser foda. Deixei slow aqui na porta. Você não tem o coisa, o Matias? O... Como é que é? O Vortex? Eu usei Vortex. Ele. Ele recém usou, eu tinha visto ali. Eu não vi, né? Se quiser correr lá pra fora, eu joguei um slow aqui na porta. Eu botei um também. Gastei junto com o Roku. Fecharam a porta na nossa cara. Ah, temos um alguém aí que tá jogando pro time dos NPC, hein? Alô, fiscal! Foi tudo? Acho que foi. Então vamos jogar. É, dá pra fazer. Belo pool, né? Uhum. Protos. 5, 4, 3, 2, 1. Sem burst, mas vai no meio burst, mano. Tipo, tá na alta. Vou congelar o da direita. Caralho, trocou o TD 5 vezes aqui já, mano. 6. Olha lá, tô batendo 100k no boss, mano. E vai reclamar, Roku? Vai te fuder. Tô reclamando não, eita, tô achando engraçado. Jogou os pet lá pro meu. Ah, fui eu. Tava procurando a target aqui, eu soltei. Esse aqui. Esse cara que usa o tab aí, mano. Eu quero que eu... Eita porra! Eu cliquei no bicho ali. Um minuto ainda. Uhum. Nossa, tá tudo sujo na frente do boss. Eu achei que eu tinha escapado da gosma ali, tomei duas. Mas é bizarro, mano, porque a pancada da gosma em si deu 300k. Eu morri porque eu tomei as duas junto de algum jeito. Aí me fudeu. Tá vindo servos aí. Ai, foi mal. Ah, eu fui. Nossa, fui muito trouxa, velho. Não gosto, tem muitos servos, mano. Mas dá pra arrebentar eles, viu? Não tem muito HP não. Tô arrebentando. Tentando. Sei que tô tentando. Ah, boa. Ótimo, Tufão. Vai que é nóis. Cara. Você vai congelar da direita lá, né, Astor? Sim. Ih, já tem uma trap lá. É a minha. Não, é a minha não. Então dá se morrer. Congelei da esquerda. Joguei no da direita. Então... Tá, é do demônio. Vai lá na frente, não. Nossa, linda, né, Machis? Só fazer o boss agora, mano. Sim, matar o último 4,5, 4,5. Beleza, full boss agora. Não fica na frente disso daí, tá? O Guilherme foi, eu quase fui. Eu também tô vendo. Fechou. Dá um resto pra nós aí, ó, mas... Isso! Agora a gente limpa o resto aqui na sala mesmo. Posso
Eita. A princípio é a cozinha ali, que vai ser o tipo que a gente vai limpar. Ah, tem um pilar pra fazer ali fora, viu? Tem um pilar ali fora, é verdade. Vem pro pilar aqui, vamos fazer rápido. Então, 79 a gente precisa ir. É, esse corredor e mais a cozinha já dá. Acho que não é pra matar aqui mesmo, então, né? Sim, aqui vai ser aqui mesmo. Só vai sair da sujeira. Acho que é o da sujeira, né? É, esse é o da sujeira. O câncer. Ai, caralho. Acabei de ter traduzido. Ai, Roku. É a pontinha, não. Caralho. Porra do boss um proxy, tanto de bagulho. Nossa, velho, eu pensei, puta merda, tomei um raio. Não, eu pensei, cara, nossa, me livrei por um tis, né? Mas foda-se aqui, ó. Já puxa direitinho no corredor. Vai, sai correndo e já entra na sala do boss de novo. Preciso sair até combate. Os pet estão lá, muito louco, né? Os pet na sujeira lá. Cadê o Roku? Agora puxa isso. Toda a esquineira aí, vem. Vai pra sala aí do boss. Vem pra sala do boss. Deixa eu falar uma besteira que é a melhor coisa no corredor, mano. Por quê? Pra dar slow. Ah, faz sentido. Ah, aqui ó, na porta aqui ó. Eu joguei o meu slow também. O que você falou, meu amor? Tá no vortex, né? Tá no vortex. Tá no vortex. Deu sorte. 71, ok. Ô desgraça de imagem. Cozinha. Cozinha dá, né? Uhum. Que precisamos. Aí tem uma bruxa também. É. Se quiser trazer pra cá. A gente precisa de 81, acho aqui, né? Pra pegar o. Ih, caralho! Combado. Eu não vou dar B-res, né? Não. Vou esperar o resto. Veio só todos os speech em mim. Precisar de... Espelei junto. Precisar de pele de árvore, já avisou. Uhum. Guarda ela, não sei. Não, resto, peraí. Né? Não pega a agro ainda. Só vou abrir a porta aí. Pode deixar, Roku. A gente precisa de um bicho ainda, viu? 79. Vai matar por aqui ou vai desfazer? Pera aí, cara, ah, tem aqui na... Vai, sai reto aí à esquerda. Tenta puxar. Já aqui vão rapidinho. Não, eu vou puxar aqui pro Roku. Pode vindo, Roku. Ali na descer, mete o pé. Embaixo. É só pegar o agro aqui. Lá embaixo que nós matamos os olhos, né? Eu acho melhor. É, melhor é tudo. A gente tudo desce e daí quando eles teleportar a gente mata. Vai ter muito mais espaço. Melhor. Eu vou abrir a porta de novo, só segura um pouco aí. Tá. Nem vou bater aqui em cima, tá? Vou entrar e já vou descer. Pera aí que tem dois bichos aqui, tá? Hã? Tem uns bichos aqui. A porta tá aberta. Eles... Não. Um corredor aqui, agrado. Ah, tá. Aqueles o infestar, o negócio assim. É, do infestar. Nossa. Acho que a porta tá aberta. Vou entrar e já vou pular, tá? Nem vou bater na bolha aqui. Uhum. Entrar. Todo mundo pula. Já tem combate. Deus, saiu. Boa. Zerga no Aue. Ah, muito bom. Dá pra gente. Nossa, dá pra gente otimizar muito isso daí, tudo. Viu? Boa. Cortei um. Eu tô em CD. Morri. Nossa! Dá nada. É, Matias, você vai ter que vir. É, solta e vem, Matias. É, lembra que dá pra vir pela esquerda lá.
usa o portal. Sim, eu tô indo pro baixo aqui. Ah, não precisa nem pegar o portal, tá? Isso, não precisa sair do portal, você pode sair ali junto com nós. Não, não, não precisa nem pegar o portal, na real. Eu vou pegar aqui já, eu saio embaixo, né? Também. É, pode ser também. Não saímos ainda. Pode matar aí mesmo. Nossa, minha cópia, filha de uma puta. Puta, a porta tá fechada. Já? Uhum. Tem que sair e abrir. Merda. É, só espero ele chegar. Eu chego aí e abro a porta. Não precisa entrar, né? O quê? O quê? Pra vinheta? Precisa sim, precisa sim. Essa última parte sim. Tipo um monte de coisa. Você abriu a porta, Matisse? Abri. Tá chegando? Tô. Não sei se não era uma de fechar ela e abrir de novo. Bom, ela fecha sozinha, né? Não tem ela como. Fecha sozinha. Nossa. Bem rápido. Estou tentando. Mataram lá embaixo? Uhum. A gente já vai sair agrando tudo, provavelmente. Se bem que eu acho um pouco pesado. Mas pelo fato de que o Roku... Se eu jogar a trap aqui, ela vai pra outro mundo? Vai, quando tu sair a trap também teleporta. Eu já vou deixar saindo. Trap de slow. Nossa. Interrompi junto. Vela. Vela. Vou puxar pra escada. Nossa. Veio outro ali. Isso não. Nossa. Veio em rage. Eu espero. Eu acho que sim. Tá. 2 segundos pra ter outro. Espelei. Tirei. Vela de novo. Nossa senhora. Ele... Correndo. 2, 1. Foi. Desce, desce, desce. Cuidado na grade em cima. Um Thunderclap errado ali, rapaz, ia fazer um estrago. 3 segundos pro meu dispel. Meu dispel? Tirei. Nossa senhora. Boa. Nice. Foi o último. Esperando. Eu só preciso de uma fudizinha. É, eu preciso de uma. Vai, Matias, tem que restar o Astolfo. Maluco, eu nem vi do que eu morri. Cara, tu só sumiu. É? Não, eu não consegui curar esse hit kill de novo, velho. Péssimo hit. Falei alto? 5, 4, 3, 2, 1. Vou reparar no meio da luta, tá? Foda-se. Maluco, isso precisa ter dispel. Caralho. Eu não consigo dispelar isso aí. É pra conseguir, deveria. Nossa senhora. Cara, isso aí é magia, eu acho que todo mundo dispela. Não, é doença. Ai, filha da puta. Porra. Nossa. Vamos, vamos, Matias, vamos. Ah, não, é uma cópia agora não. Duas cópias não, se fudi. Tem pele? Não tem. Tá, gastei meu último CD aqui, não sei se vai voltar pro próximo dano pesado. A gente vai ter que intercalar taunt. Que do olho touch.
Não, tá voltando o CD aqui, tá suave. Já vou ter dois aqui. Desceu a Lady. Tem. Interrompi. Meu CD, meu CD. Gastei meu CD, tá? Eu tenho pele já. Não interrompi. Velho, quando ela tá lá em cima, cada tique do, dessa doença aí tava me dando 90k mais 160 da Lady. Alguém interrompe? Sim, eu concordo com o próximo. Não tenho CD. Eu tenho pra cortar também. Beleza, foi. Cara, eu vou procurar um pouco a TD ali, mano. Chupa aí, seus DPS lixo! Eu não sei do que você está falando, Roku. Ô, Bardo. Ah, chupa, trouxa, chupa. Ora, ora, tá ora. Louco. TD não é o suficiente. Tá morto, cara. Tá louco. Como diria aquela sabe as palavras lá, DPS, mas DPS vivo. Vamos jogar um slow embaixo, mano. Embaixo do seu peito. Nossa. É, então. Pode tocar aqui, pode tocar aqui. Quem que vai ser o próximo? Você ou? Será o Guilherme? Só pulou todos no mesmo. Aí é da hora, hein? Tá com a cara de vir em mim isso aí. Eita, que maravilha vir em mim. Valeu, Matias. Nossa. Tu viu, né, que eu te salvei? Caralho. Tem que esperar esse sim, rage. O meu tá em CD. Deus, e o pet pelei um aí. Foi. Trocar de pet aqui. Cara, eu tô com pet lust, se quiser que eu mande. Eu tô com pet lust também. Então eu ponho a fera depois. Vai faltar porcentagem, não? Não, aí tem ela... um pilar. Tem a aranha lá. Machuca, hein? Dois é meia vida. Sim. Cara, ali vamos combinar quem vai fazer a mecânica ou... Eu faço. A não ser que eu fique stunado, mas daí eu aviso. Tô pronto, preciso de mana, alguma coisa? Aguinha? Preciso de mana. Trocando de pet. É, alguém precisa bater food, não? Alguém morreu. Também preciso. Quer dizer, não, já bati food. 4 é um DVM 10 ainda. Pode puxar. Será? Guilherme? Eu tô legal. Bora. 3, 2, 1. Vamos jogar mais closed aqui. É, joga todo mundo meio pertinho. Quem corta primeiro? Eu cortei. Tá. Nossa, perdi junto, achei merda. Torço nada. Nossa senhora, relé. Cortei. Não tem pro próximo aí. Também não tem? Boa. Próximo eu tenho. Interrompi a aranha. Próximo eu tenho. Cortei. A aranha foi? Não tem um stun. Botei trap nele. Vou cortar o próximo do boss. Alguém tem que ir lá pegar o fogo. Vou cortar o boss. Ele vai topar o bicho ainda. Topou? Não, ele nem morreu. Não tenho pra stunar. Abaixo, isso. Finge morto que ele recomeça o cast, eu acho. Peguei a poção, tá? Faz. Pode jogar. Queimei. Segunda flask. Flask não, pot. Cortei o boss. Eu tenho trap pra... de novo. Eu tenho pra stunar. Antes tudo. Fogo no chão. Caralho. Demora. Esse bicho toda hora vem. Pode queimar. Queimado. Tá no voo. Isso, né? Isso. Corta. Cortei. Cortei junto. Ih, ele curou, né? Curou. Eu ia atacar, né? DHP. Não tem pra estunar. Tô estunado.
Stunei. Stunei junto, não tem problema. Usei CD de defesa. Pode queimar, rápido, porque ele vai queimei, papar. Queimei. Boa, boa, boa. Espero ter queimado. Queimou, peguei, queimou. Peguei. Mano, não para de aparecer o olho da corrupção, cara. Se puder, pode queimar. Pode. No pé do boss. Queimei. Eu estou, né? Boa. No pé do boss de novo. Interrompi. Cortei junto. O mar não tem pra interromper. Nossa, eu cheguei daquele ali, mano. Fudeu. Não, relaxa, meu voltou. Só me avisa, tá? Eu tô focado em outra mecânica. Pode queimar, boa. Cortei. Stunei. Já 3 segundos, já tem stun, próximo. Pode queimar. Queimei. Boa. Eu tenho stun pra esse. Vou stunar, stunei. Pode deixar, Matias, pode deixar. Agora não, Copia. Então, olha o que eu Foca. 30 segundos. Então, vamos jogar o boss, mano. Voltou o burst aí, boss. Vai. Stunei. Stunei também. Boa, acabou. GG, pô. Daí, caralho, quem disse que eu não consigo fazer? Olha aí, vocês não queriam fazer o atual agora essa semana? Ah, fuck. GG, porra. Haste Verse interessa pra alguém?